E salve, galera, beleza? Voltamos com mais um episódio de Circus Electric. Vamos voltar aqui com a nossa exploração. Falta pouco pra gente chegar aqui na sede da Sten, galera. Que surra que a gente tomou, hein? Vamos voltar aqui no circo, ver se tem como recrutar alguém. E a gente tomou uma hiper surra no episódio passado. A gente perdeu o mágico ainda, perdemos o Eugene ainda. A gente só tem o Mac, vamos recrutar mais um mago. Nossa, não tem outro mágico, mano. Ó, tem um cara aqui chamado Jenkin. O que que ele faz? Ele é parecido com o Eugene, ele tem a carta aqui, vamos recrutar. Pronto, a gente precisa de ter um mágico, senão a gente tá ferrado. Vamos colocar ele pra treinar, não vai dar porque a gente tá sem engrenagem, né? Droga. Galera, já peço que fortaleçam o vídeo aí, mano, dando like e se inscrevendo no canal. E comentando se possível. We've had bad luck with steam wheel riding bobbies lately, and we spot a group of them conversing around the bend to our right. They don't see us, at least not yet. Vamos distrair os caras. No. Droga, acertamos uma pedra numa mulher inocente. A gente meio que conseguiu passar, mas a mulher inocente se prejudicou. Droga, a gente perdeu sanidade. Galera, não tá fácil, mano, a campanha. Vamos vir aqui no circo rapidão? Tem como fazer atadura? Não tem como fazer porque a gente não tem álcool. Droga. Vamos fazer óleo de cobra, vai. Vai que a gente precisa usar num personagem que vai apanhar. E tem um combate aqui, mano. Circunstância aglomeração. Redução de devoção são bem eficazes. Ah, vambora. Vamos lutar. What brings you out here to the streets, uncle? Um diálogo. Talent. Unlike any our circus has seen before. A man who swallows swords instead of breakfast. A man who forsakes a cushioned mattress for a bed of nails. A man who heals wounds like I heal boredom. No idea what you'd call him. Fakir. Fakir. Watch your language, Amy. And here is exactly where we want to be. You might not be saying that after he throws those nails at you. Duck! Ô, louco. Encontramos fakir. Um cara que cura os ferimentos mais fácil. Bom, alguém a gente tem que mandar alguém embora aqui rápido. Vai ser o ilusionista. I heal your wounds. Uai, é por que ele tá curando? Thank you for volunteering. Tadinha da mulher, mano. Embaralha todo mundo. Não, não. Companheiros e inimigos, não. Isso aqui vai dar dano em geral. Mas o que eu quero não é isso. Será o gema. Pronto, o grandão não pode atacar. É o único que se atacar vai dar problema. Os outros a gente consegue aguentar. O Fakir vai ter que curar ele. É. 20%. Acho que consigo matar esse cara, mano. Ataque de fogo vai matar ele? Ele tem 8 de vida, não vai matar. Chicotada, mata. Dos Vidania. Dos Vidania. O cara é russo. My gift to you, Dost. O cara bateu na cabeça pra curar os outros. Martírio? O que isso faz? Putz, se o ilusionista apanhar, eu apanho. Beleza. Aí é sacanagem, hein? Porra, ilusionista. Tá de palhaçada. Não vou poder bater nele, então. Bate nessa daqui da frente.
one does that to me. Nossa senhora, correntada. Hum. 69, 78. Bater na da frente. Son of a... É o jeito. Um, 17. Vou acertar o Fakir. Eu não quero que o ilusionista me mate. Caso eu bata nele. Sério que esse ataque acerta todo mundo, mano? The best tricks. Um, três, dez. Nossa, mano. Bater a mulher. Não morreu. Um de vida. Escrota pra caramba, mano. Um de vida. How unbecoming. Beleza. Fogo. Eita! Zabaratana. Serra. I've modified this trick. Eu posso usar o canhão de pipoca pra curar todo mundo? Legal. Desse jeito a vida deles fica meio que topada pro próximo combate. O cara gostou da porrada e deu uma gemida. Agora ele morreu. Take what you want, you brigands. Brigands? Ele acha que a gente tá roubando ele. Dear sir, we mean you no harm. Nor will we take anything from you this day. Besides, all you seem to have is nails and half-eaten swords. These days, I just assume everyone is out to get me. Please forgive my unwarranted aggression. Oh dear, oh dear, oh dear. No forgiveness necessary. I'd have attacked me too. In fact, how would you like to join the Circus Electrique? Wonderful! What is a Circus Electrique? Aê, mano! Recrutamos um Fakir pro circo agora. Legal. O show foi bom. Vamos ler o jornal. Mestre do Picadeiro não fez ideia do que... Não faz ideia do que seja um Fakir. E demonstra interesse em o mesmo assim. O Circo Electric expandiu seu elenco, mas da maneira menos convencional possível. A audição de um Fakir chamado Sanjay não poderia ocorrer sem um desentendimento seguido de violência. É, a gente brigou, né? Sanjay atacou um grupo de Electric na Steam Villa, mas em um ato simples de autodefesa, já que estava há dias enfrentando maníacos e outros brigões. Tratou-se de um mal-entendido, e Sanjay pediu mil perdões. Um mal-entendido que levou uma proposta de trabalho em tempo integral. Nosso público vai ficar maravilhado com Sanjay, disse o mestre do picadeiro, Randolph Masters. Ainda preciso de um bom slogan para a apresentação dele. Como se chama um homem que desafia os limites da dor e da concentração? Fakir. Não, tenho que pensar em algo diferente. O mestre do picadeiro pondera sobre os detalhes da contratação, mas Sanjay já se mostra contente em fazer parte de Circus Electric. Nunca tinha ouvido falar sobre circo até hoje, confessa. Vai ser ótimo. Já comuniquei todos os meus amigos que deitam em camas de prego e que também são engolidores de espada. Vai ser muito bom ver as audições deles também. Caramba! Então junto com ele vem a gangue inteira. Ok. Um personagem upou de nível. A mulher aqui. O que é isso aqui, treino? A gente liberou um espaço novo. Tá, alguém tem que ir embora pra ele entrar. Qual palhaço é o melhor? Vamos mandar o Valentim embora, vai. Tchau, Valentim.
Pronto, Sanjay entra. Quase que eu li CJ, mas é Sanjay. Aumenta a vida do usuário. Diminui gasto com comida. Nossa, ele é healer, galera. Eu acho que eu vou levar ele na próxima missão, sinceramente. Vamos dar um upgrade no Robert. Distribuição automática. Baltazar. Vamos ver o que a gente faz aqui no show. Ou tem que dar upgrade na tenda. A gente tá com bastante ferramenta aqui. A gente poderia botar alguém pra upar de nível. Não sei se vai fazer diferença. A Emily tá se curando. Acho que pra recuperar a devoção tem que botar os personagens pra fazer show, né? Sinceramente. Vamos ver aqui o que a gente pode fazer aqui. Quem tem menos devoção? Emily. Bota ela aqui. Principal. Robert. E abertura. Bota o Jenkins. Pronto, vambora. Faz um show mediano mesmo, não tem problema. Pra recuperar essa habilidade que o personagem tem. Ivone tá fazendo o quê? Vamos curar ela. Você vem aqui. Na tenda a gente vai colocar quem? Maria vai pra tenda. O Grock vai lutar. O Pablo vai pra tenda também. Pronto. E como fazer cura? Atadura? Não. Vou continuar a exploração. Quem a gente traz aqui? O Grock vem junto. A gente tá quase chegando no lugar. Aqui tem um jogo da moeda. Vamos fazer. What strategy should we employ in sliding our coins this time? Vambora. Ou as crianças da rua vão ganhar da gente. Ah, empurrei a moeda do moleque. Caramba, não é possível. Vou empurrar a tua, moleque. Aê! Empurramos pra fora. Estamos ganhando. A gente vai ganhar deles. Vitória, mano. Fama de circo ou pingente? Fama de circo, vai. Ganhamos das crianças. Tadinha das crianças, mano. Limpamos elas. Tá, o Grock, dá pra equipar algum item nele? Baltazar, dá pra equipar. Quem mais tá no grupo? Vamos colocar item nos personagens, vai. Diminui o gasto com comida permanentemente. Vai lá. Pronto. Vamos lá, combate. Eu tenho feito os episódios maiores, mas se vocês quiserem que eu faça menor, é só pedir, tá? Não que alguém vá comentar, mas sei lá. Nunca se sabe. Será que consigo tirar esse cara? Logo de cara? Será que consigo... Será que o palhaço consegue mandar ele embora? E ficou com quanto? Menos 12? Ela é imune a fogo. Ataque do drone é de fogo. Se fuderam. Nossa, mas se fuderam num nível. Toma porrada. Feels good, don't it? Essa menina tem uma vantagem absurda. Por não tomar dano de fogo, ela é... Errou, otário. Ela é muito forte.
You didn't like that? Vai embora. Eu fico me perguntando, será que vai ter outro personagem? Será que vai ter outro personagem, tipo... o Fortão, ou a gente vai ficar com ele pra sempre? Será que vai ter outro personagem pra servir de linha de frente? Isso melhora a devoção de todo mundo, ou melhorar. É pra isso que o palhaço serve, mano. Droga. O cara não queima, mano. Mas é melhor bater. Oi! Mesmo ele não queimando, é melhor bater nele mesmo assim. Loves this one. Oh, better now. Taca a bolinha. Acertou de trás. Out of my face. Adeus. Fadiga, não! Não, palhaço! Ah, beleza, a iniciativa fica zero. Ok. Pensei que fosse um status pior. Meu Deus. Morreu. Beleza, upamos de nível com o palhaço. O show vai terminar. Público se sentiu satisfeito, blá blá blá. Foi um show mediano, eu diria. Quase que a gente pegou nível 4 com o circo. O Grock aumentou um pouquinho a parada dele. Vamos dar upgrade nas habilidades dele importantes, que seriam de cura e dano. Bolinha. Pronto. O resto a gente não tem o que fazer, mano. Quem a gente pode pôr no dormitório pra se curar? Não tem personagem ferido, tá ligado? Acho que só a Emily, né? Tira a Yvonne. Pronto, dá upgrade aqui. Pablo e a mulher fica até upar de nível. A gente tem que fazer mais um show mediano agora. Ou a gente faz um desse aqui de horror. Yvonne, Sanjay, Robert e Berta. Acho que é isso. Pronto. Holofote. Simbora, mano. Don't forget to buy some popcorn. Vamos continuar a história. Mesmo grupo. Eles perderam um pouquinho de habilidade, mas vamos embora. Who's the best choice to please the audience this time? O melhor com a bolinha é esse aqui. Dez. We won. But do we think we can do it again? What the fuck? Não, vambora. Muito arriscado. Muito arriscado fazer de novo aquilo ali.
Ele tá com alguma coisa equipada? Não, não tem nenhum item pra equipar, vambora. Equipado ele tá, só não tinha item. Mais um combate. Cada combate nesse jogo dá um aperto no peito. É como se a gente fosse falhar. É como se a gente já tivesse falhado antes de entrar. Beleza, talvez a gente faça fugir aquela ali. O palhaço tira 9%. Ela tem 11. Melhor bufar. Beleza, o trompete. O trompete tá bufando todo mundo. Pisão. Ai. Crítico. Será que a velha vai curar? Será que ela morre? Boa, palhaço. Acho que melhor bater na velha, né? Thank you for volunteering. Fazer essa velha gastar cura, sei lá. Tá de sacanagem, mano. O cara forte da porra. Ah, desgraçada. Eu tô só me defendendo da velha, mano. Vou tentar mandar o cara de trás embora. Elas curam muito, cara. Tentar matar os inimigos com essas velhas aqui, up. É loucura, mano. Tomar um refri. Ufa, devoção de geral. Olha isso, cara. É muito difícil, cara. Bater na velha de trás, ou da frente. The best tricks. Pólvora. Esse cara é louco, velho. Toma. De devoção. Acho que é melhor bater na velha, mano. Na real, não. Na real, é melhor tentar mandar o cara embora. Vai, palhaço. Manda embora. Funcionou. A crowd loves this one. Toma. Caramba. Só bater, mano. Boink. Porra, palhaço. Tu erra, palhaço. Tá de palhaçada. I've modified this trick. Morreu. Caramba.
like Eli Edwards wants to turn the Circus Megalique into a bloody mechanical zoo! Read all about it! É, o show foi bem aqui, a gente ganhou tudo que precisava ganhar. Animais mecânicos previstos como atrações do Circus Mechanique. Dias antes da loucura, o Voice entrevistou Eli Edwards para saber mais sobre sua vida e sobre o futuro do Circus Mechanique. Apesar de a loucura ter interrompido o espetáculo, que não tem ainda uma data definida de retorno, apresentamos este olhar otimista para o futuro assim que os maníacos recuperarem a sanidade. A fortuna de Eli Edwards foi conquistada com os produtos criados pela Steam, mas não restam dúvidas de que a paixão do empreendedor é o Circus Mechanique. Há 8 anos, Edwards comanda o espetáculo surgindo dos escombros do Circus Electric, tendo criado um fenômeno nunca antes visto na indústria do entretenimento, com a promessa de animais mecânicos. A próxima temporada do espetáculo tem tudo para ser a mais incrível de todas. Beleza. É basicamente o cara... tá usando de tudo pra ganhar da gente. O cara do outro circo tá puto. Beleza, 3 personagens uparam de nível. And now we have 4. Let's put up some more! Singing? I've never heard you sing in my life, Dr. Mabry. Nor have I. But thank you, Ollie. I do not say those words nearly enough. That's the first time this year. Warms my heart, truly. Beleza. Novas estruturas disponíveis. Dá pra dar upgrade no dormitório? Acho que até dá, mas a gente vai precisar guardar um dinheirinho. Sai a Emily. Vamos dar upgrade nos personagens. Pablo. Habilidades. Maria. Upgrade. Todo mundo com upgrade. GG, mano. Upgrade na serra. Upgrade no dano. Essa mulher que precisa. Essa mulher que só dá dano. Essa Maria é a única que só dá dano do grupo. Vambora. Vamos fazer um show aqui. Por que o Robert? Por que não um personagem mágico aqui? Pronto, dá pra levar ele. Pablo. E sim, hein? Vamos fazer um show muito foda aqui. Pronto. Do you believe in magic? You will. Esse show vai ser foda. Tá, quem falta trocar um personagem agora, né? A gente tirou o cara. Vamos tirar o Grock, que é o palhaço. Ou não vale a pena? Não, deixa o palhaço. Vamos colocar o Jenkins, que é o novo mágico. Acho que ele é bom em lutar nas fileiras do fim. Quem a gente coloca na tenda? Pra upar de nível. Acho que é a Emily. Dormitório precisa de ferramenta pra upar. O trem não tem ninguém bom pra recrutar. Piscina tá normal. Your eyes. Don't trust them. Vambora. É aqui, galera. É aqui que é o final. É o final do lugar que a gente precisa chegar. Se eu colocasse o Sanji aí? Vamos colocar o Sanji aí, na moral. Bora. Bora. Melhora as curas dele.
aqui. Tarabatana. Pronto. Vamos lá, Sanjay Healer. Aumenta o dano da menina. Vamos lá, mano. I've known Mr. Edwards all my life, but with one look at Steam Headquarters, I wonder if I ever knew him at all. Closed gates. Protection from the vicious? Or from curious reporters? I ask for an interview. Mr. Edwards is not available. I state my name. After a decade, it's nice to feel welcome. Even if it is only to sate his curiosity. You've come a long way since your circus management days, Mr. Edwards. Or has he? Not even Uncle wears his ringmaster attire off circus grounds. False pleasantries lead to a factory tour. Mr. Edwards seems bored by these everyday gadgets, almost as bored as me. Until we enter his personal realm. The Circus Mechanique production line. He rambles excitedly, offers the voice the exclusive reveal of Thane, the biggest Circus Mechanique attraction since Arachnus the Scorpion. Like I give a damn. I ask him about the control specs, their connection to the maddening. Huge surprise, he delays, but there's no way out of this for him. Unless, of course, there is. Meu Deus do céu, mano. Um leão mecânico. Beleza. Ai, que droga. Bater na pata, né? Se a gente quebrar uma pata, ele não consegue, sei lá, cortar a gente. Acho que o certo é destruir a pata dele, né? Cabeça da... a cabeça dá provocar, o certo é bater na pata, acredito eu. Nossa senhora. Don't it make you smile? Você não fez isso, meu caro leão. Pata da frente, vai. Oh, lindo. Mano, não. Iniciativa, agora todo mundo vai atacar antes. Think that hurt? Meu Deus do céu. Show de horrores. Eu nem sei se o anel de fogo faz diferença, mas vai lá. Cura todo mundo aqui. Oh, better hell. Marretada. Nossa senhora. Queria poder ir pra frente, mano. Não pode se mover. Vamos usar refrigerantinho. Refrigerantezinho. Vamos ver se a gente acerta. Boa, destruí uma pata. Bom, Fakir leva pouco dano.
itches a little. Tirei o sangramento dele. Mano. Tadinho do palhaço, cara. Tem que ficar renovando o buff com ele. Bora pra frente. Errou, né, cuzão? Eu não devia ter batido, mas... Ah, droga! Feels good, don't it? The healing power of laughter. O jogo tá de sacanagem, né? Feeling down. Nossa senhora, mano. O leão não para de se bufar. Sopro de fogo. Tá, vamos bufar a menina aqui. Cara, eu não sei o que fazer aqui, mano. Quando ele usa essa habilidade, não sei o que fazer. Acho que eu vou provocar. Vou levar todo o dano. Melhor coisa que eu faço. O leão vai matar o grupo agora. Bom, o palhaço tancou, pelo menos. Pensei que a menina fosse morrer, mas o palhaço aguentou o dano. Eu vou curar o palhaço. Bufa todo mundo. Pensei que a gente fosse ser devastado no começo da luta, mas tamo de bem. Ah, filho da puta. O que isso aqui faz? Esse tanque cura, faz tudo. Meu Deus do céu, mano. I don't even work out. Vamos pra frente. Fudge. Os caras gostou do palhaço, mano. Curar a menina. May the healing light find you. Ela tem pouquíssima vida e ela não aguenta porrada. Vou dar pouquíssimo dano aqui. Oh, better pal. Eu tenho que ficar tirando vida do cara, mano. Agora é ele. Tamo fudido. Show me real pain.
Renova o anel de fogo. Zarabatana. Abateu no palhaço, velho. Tá de sacanagem. Toma. Boa. Destruí uma pata do desgraçado. Tomar na cara. Coragem. Curar o palhaço. Ah, mano, não. Matou a menina, cara. Que sacanagem. Sobrou só a parte de trás agora do leão. Eu não sei como a gente vai vencer esse leão, tá? Tenho a mínima ideia. Acho que vai ter que ser assim. Dando dano de devoção nele. Nossa senhora, cara. Feels good, don't it? Olha isso, cara. Não tem como acertar ninguém. Here comes... Putz, palhaço, tá de palhaçada, mano. Fadiga. Think you stand a chance against this, do you? Cara, não tem o que fazer. Talvez a gente consiga fazer o leão fugir jogando bolinha nele, né? Muito talvez. Ele tá quase fugindo, falta 5%.
Será que agora ele vai? Não, só reduz em 2% a devoção. Tchau. Foi. Mano, ele não foge. Fica com 0% de devoção, mas não foge. Vamos só bater. Don't it make you smile? Vambora. Vamos bufar eles. Um buffzinho ajuda a gente, vai. Aí. I've seen people dodge interviews before, Mr. Edwards, but you. Já tentou matar a mulher? A technical malfunction, Amelia. Nothing more. I am every bit as in debt to your companions as you are. I thank you all. You owe me an interview, and soon. I never agree to such a thing. Then agree to it now. Feisty, just like your mother. Caramba, mano, o cara é cuzão. And Leonidas does always make a convincing argument. Can you make it to our press event at the Waterloo Docks on the 21st? I promise a long, personal, and exclusive sit-down after the event is over. I'm not sure what a promise from you is worth, Mr. Edwards. But yes, we'll see you there. Aí, conseguimos! Infelizmente, perdemos a Kadisha, que era nossa menina do fogo. Infelizmente. O show foi bem. Participação no Circus Electric acaba em morte. Caramba, Kadisha, coitada. Foi morta por um leão mecânico. Apesar do barulho da noite de ontem, a sede da Steam vai bem. Os londrinos que moram perto da sede Steam dizem ter ouvido ruídos estranhos no local da noite de ontem. Um porta-voz admite a ocorrência de um erro, mas garante que ninguém se feriu e que tudo está sob controle. O Voice recebe um comunicado por escrito da Steam, assinado pelo próprio Eli Edwards. Diz ele, até mesmo minhas criações são sujeitas a falhas ocasionais. Não, o cara mandou o leão matar a gente, mano. A verdade é que tivemos um incidente bastante assustador com um protótipo de mecânica, mas transeuntes maravilhosos do Circus Electric apareceram para resolver o problema. Edwards também fez um questionamento curioso. Acredito que havia uma performance do Circus Electric no mesmo horário que ocorreu a falha. Os artistas que ofereceram ajuda não explicaram o que estavam passando pela área da Set Steam no fim das contas. É isso, mano. Quem quiser ler o final aqui, leia um vídeo pausado. Beleza, tá todo mundo com nível alto. Bom, galera, é o seguinte. Amy, your account of what happened at Steam is most troubling. Eu vou encerrar por aqui. Quem assistiu, muito obrigado. Não se esqueçam de comentar e dar like no vídeo. E falou. Agreed. A mechanical lion. That's something the Circus Electric just cannot compete with at the moment. Oh, please go say those words to your staff. It ripped to shreds. Oh, I'm just trying to lighten the mood, ladies and lions. You know it's how I deal with things. All too well. Mr. Edwards is up to something, and I have to see what it is. Surely you don't believe Eli sicked his metal kitty on you on purpose? Maybe, maybe not. But like you said, he's surely up to something. And I'm only going to know for sure by attending his press event.